É o seguinte, depois de muito trabalho na semana passada, onde começamos o combate às algas, graças às sugestões da família Peixes de Aquário que eu tirei aí dos comentários, essa semana vamos dar continuidade no embelezamento do nosso lago. Exatamente, nós começamos de dentro e estamos indo para fora, então temos muito o que fazer. Para não perder mais tempo, eu fui direto para a floricultura comprar mais terra e mais plantas. E também comprei uma surpresinha que foi uma dica de um inscrito aqui do canal, mas eu vou deixar para a hora certa. Agora que já temos tudo em mãos, basta colocar a terra dentro de cada buraco dos tijolos e plantar as plantas. Vejam só como o aspecto muda drasticamente de antes para depois de plantadas essas plantas. Sinceramente, tá ficando muito melhor. Eu aproveitei a dica dada pela Coisas de Mulher e comprei plantas um pouco maiores para tentar tapar o filtro. E posicionei elas estrategicamente no local aonde irá cobrir. Elas ainda vão crescer um pouquinho e eu acho sim que elas vão cumprir exatamente o que a gente espera delas, tapar o filtro. E depois de muito trabalho e muito suor, o resultado ficou completamente magnífico. A parte de cima do nosso lago está pronta. Agora nós vamos começar a parte de fora, mas antes disso, lembra que na semana passada eu passei em uma loja de aquário para comprar os nossos peixes? Eu aproveitei e comprei também as pedrinhas que estavam faltando para o fundo do nosso lago. E agora chegou a hora de colocar elas. Então, notem como fica o lago com o fundo completo de pedrinhas. Outra notícia muito boa é que eu acho que as nossas estratégias de combate às algas estão dando certo, porque elas estão diminuindo em muito a quantidade. Vejam aí como ficou o lago com as pedrinhas completando o fundo. Depois de todo esse trabalho, uma coisa muito estranha aconteceu. A água da nossa cascata Pantanal começou a parar. Na verdade, ela diminuiu em muito volume. E isso indicava uma única coisa: a bomba que joga água para o filtro, que joga água para a nossa cascata Pantanal, estava entupida. Eu pensei em dois motivos para esse entupimento: ou uma pedra estava obstruindo a passagem de água, ou um chumaço de alga estava tampando a entrada da bomba. Então, o que eu tive que fazer foi simplesmente tirar as pedras que cobriam a bomba para desentupir. E aí aconteceu uma tragédia. Algo terrível que não deveria acontecer de jeito nenhum. O que estava obstruindo a bomba não era musgo e nem pedra, mas sim a bomba tinha sugado dois quinhos. Isso mesmo, ela sugou dois quinhos e parou de funcionar. Eu aprendi com o erro e tampei certinho o local onde a bomba fica. Assim, nenhum peixe mais vai entrar ali e ser sugado por ela. Com tudo isso feito, a cascata Pantanal voltou a funcionar e os peixes estão novamente seguros dentro do nosso lago. A solução que eu encontrei para tampar as paredes de tijolo do lado de fora do nosso lago foi madeira. Então, como esse é um projeto de baixo custo, eu tive que ir na rua, pegar essas caixas de feira e trazer de volta para casa para fazer alguns testes. Então, eu cortei as madeiras melhores e separei em pedaços de 20 centímetros, que é exatamente a altura dos blocos. Depois disso, eu precisei lixar todos esses pedaços e, com a ajuda de uma camiseta velha que eu não usava mais, mas pode ser qualquer pedaço de tecido, eu colei elas lado a lado com tiras desse tecido. Isso vai fazer uma cerca que vamos usar para decorar a parte externa do nosso lago. Assim, desse jeito. Então, depois de muito esforço e muito trabalho, aí está o resultado final. A cerca
completamente pronta e instalada. Na verdade, ainda falta uma pequena etapa, que é passar algum óleo mineral nessa madeira para dar mais brilho e também resistência contra a umidade. Mas eu acho que essa madeira, como é de caixotes de feira, não tem problema se estragar. Basta substituir porque é custo zero. Apenas esforço foi empregado aí. Mas olhem o resultado depois de ter passado um óleo mineral. Muito melhor, né? Isso mesmo. Agora, o toque final que faltava. E eu confesso que essa ideia não foi minha. Ela veio direto lá de Portugal. Exatamente, um inscrito aqui da família Peixe de Aquário, o Com News, deixou essa dica maravilhosa de usar sphagnum moss para cobrir a parte de cima dos tijolos. E foi exatamente essa surpresa que eu achei na floricultura. Então, eu peguei o sphagnum moss e cobri totalmente em cima, aonde as plantas estão plantadas, tanto a terra quanto as bordas, as margens dos blocos de concreto. E o resultado final não podia ser outro. Completamente magnífico. Com News, essa eu agradeço a você. Obrigado por assistir ao nosso canal. Caso tenha alguma dúvida ou queira dar alguma sugestão, deixe um comentário.